Também não, mano. Porra, tô mó cansado. E logo hoje que é mó. Amanhã é feriado. Não, deixa pra mais tarde, né, velho? Que eu posso madrugar. Não, Porra, eu queria, né? a gente tentar fazer mais tarde, porque. Porque amanhã é feriado, ninguém vai fazer nada. Moleque, tá quase morrendo de sono. Ah. Eu também tô, velho. De sono? Ah, senhor, que não crash esse jogo. Porra, eu tava com as challenges tão fácil. Ah, mentira! Porra! Ah! Caralho! É o moleque bateu recorde, filho. Você quer me fuder, Pode né? postar no seu canal lá, velho. Vamos ver. Menor tempo e cair numa partida World Record, velho. Where? Não, sério. Olhei. Porra, eu quero uma challenge fácil, filho, na moral. Quem é challenge escuro? Pô, deixa eu matar! Abre aqui, abre aqui, Abre aí, abre aí. Quem tem 750 certinho? Ah, tira aí, pô. Use um esporo pra recolher. R$ 500. Ah, o meu primeiro vez que foi isso daqui. Ai, meu Mais 15 Deus. mil sendo atraídos por plantas Regue a e mais mesma 8 planta anéis três por porta. vezes. Ih, Ah, tem favela, alguma challenge de antes? Ah, que fudido. A minha mesma challenge mano. Mano, de antes. olha isso. Mais 8 anéis com esporos, é chato fazer essa porra. Coma um fruto de uma planta. Pera, não mata não. Eita, pô. O meu não tinha de antes, foi. Eu vou plantar uma semente aqui. Ninguém rega essa daqui, mano. Ninguém rega, por favor. Já tem que fazer challenge. A minha semente vai estar tá aqui no spawn. Tá do lado aqui. A minha tá no A minha tá spawn, aqui ó. nessa da caveira, ó. Ó. A minha tá do lado, só. Ah, já dá pra regar. Tá. Ou, por favor, não rega essa semente aqui, ó, do spawn. Não Não rega ela. rega a. Não rega. Não, por favor, não rega a minha que tá lá do Isso. lado Quem das vai segurar caveiras. o zumbi? Não sei. Oi! Cadê o Tá. zumbi? Tá aqui, ó. Tá aqui, queimação aqui, ó. tá aqui. Boa. Isso, boa! Boa! A reinicia essa porra, mano. Fazer um round 2 com a América com aquelas aranhas lá vai ter. Sem arma vai ser foda, mano. Bora, deixa pro player aqui, mano. Não, vai, vamos indo. Nossa, vai demorar mais. Ó, o cara já nem caiu no round 1 e você quer. Não, não pega! Ah, louco. Nossa. Veio uma louca. Ninguém rega a planta aqui que tá perto das caveiras. Ninguém rega, por favor. Ah, oh, meu Olha, pinto. Bernardo. Ah, você tá trolando, que eu não sei. Ah, double point. Nossa. Que no bar da fatal. Ele pegou o double point. Corri pro meio do zumbi, hein? Tô parecendo o Charlie. Ó, pegou mais uma semente, hein? Sim. Segura um zumbi aí. Segura um zumbi. Caraca, eu preciso de um zumbi aqui, tem que inventar zumbi. Ah não, não tem zumbi aqui, não tem planta crescida aqui. Quem tem 2.800 aí, ó, já pode abrir duas eu. portinhas aqui, ó. Não, eu não vou abrir duas nem fudendo que eu vou abrir duas. Eu posso abrir a mais cara, mas eu não vou abrir a. Eu abro essa mais, não vou abrir duas nem a pau. Eu posso abrir essa daqui, se vocês querem. Nem a pau, você é que tá com mais pontos? Não, a e daí minha vocês caveira. querem já abusar, né? Agora eu tô com uma sniper, dá pra matar. Eu tô. Morre aranha.
Ah, já começou aí, eu nem tô. Eita, aí, nossa, olha o tanto de aranha, olha o tanto de aranha, olha o tanto de aranha. Caralho! Tá foda, hein? Olha ele correndo de foda, olha ele correndo de foda. Tá correndo pra trás ainda. Tá correndo pra trás, nem pra frente é. Olha o filmar, mano. Que triste. Dá join aí na partida, mano. Dá join, dá join. Não, tipo, dá join, mano. Só que se agora se pelo menos a gente não cair por causa do Bernardo, já é bom. Então espera a gente passar da caveira pra você dar join. É sério. Vai fazendo outras coisas aí, ó. Porque se você dar join na caveira, vai crashar. É que as pernas do Bernardo parecem menor que o corpo dele na hora. Ô viadão bonito, Borges, vem aqui abrir as portas. Pô, já ia comprar o Jugger, velho. Que Jugger? Vem, quando você traz, já sai abrindo tudo que você tem direito daí, quando daí. Eu acho que tem um time pra ele cair, tá ligado? É possível. Ele tá fazendo moonwalk. Oh, abre essa porta aqui, ó, o viadão. Que porta, velho? Ah. Não. Só dá bem quando a gente terminar a caveira. É sua, você que tá crashando o jogo aí, ó. Tá bem, Borges. Borges, é melhor você parar, senão você vai ter um infarto aí, filho. É melhor ter fase que o meu jogo crashar, né? Ah, ele deu join, fodeu. Fodeu. Aqui, ó. Dá uma arma. Ganhei uma chaiva. Secretária. Ai, voltei. Ó, quem tiver plantinha aí, me dá, mano, que eu preciso regar 5 plantas. Olha aqui, amigo, eu plantei aqui. Eu plantei uma aqui no spawn. Ah, mas já abriram. Não sei quem foi. Não, não sabe, né? Só não abre a minha aqui não, velho. Ah, véio, não, eu vou que... Ah, não, eu vou quitar também, filho. Eu já tenho que vazar também. Ah, vai tomar seu cu, mano. Ah, não, velho. Fica lá não, Rodrigo. Ah, vou me matar mesmo, velho. Não, nem foi por mal, Borges. Não, eu só falei 3 mil vezes. Mas ela já tinha crescido, não. Animal. Se fosse regar, você tinha que regar ela antes. Burro. O quê? Uhum. É, veio 3 marchas 16 juntas, assim. Veio uma Lox. Vou pegar um cabu aqui também. Ah, veio uma semente, beleza. Aí, ó, tá vendo? Oh, planta em algum lugar, planta em algum lugar. Vem aqui, traz aqui pra mim. Traz aqui pra mim, que pegou. Eu quero pra mim, véi. Olha. Eu preciso de coisa assim, mano. Mas eu preciso do dinheiro. Quem leva essa casa aí, Homem-Aranha? Ô, quem tem 2.300 pontos, chega aí pra abrir uma portinha aqui. Vem aqui, ó. Planta aqui, Borges. Ah, não, deixa eu quero regar. Não, viado, eu preciso regar 5 plantas, pô, pau no cu. Eu também preciso. Não precisa não, larga esse pau no cu. Preciso sim. Nossa, é impossível. Viado, mas você morre pedindo uma planta, pô, viado, tomar no. Fala da puta. Enfia no cu essa merda. Fica psicótico por causa de uma planta.
Vai, abre aí o bagulho. Mano, na moral, é você querer fazer easter egg, essa porra dá tudo errado. O que você comprou, mãe? Don't cry. Ah, as portinhas. Abri duas portas, vai. Uma de mil e outra de mil. Eu posso abrir. Se já abriu na da energia, eu posso abrir outra aí. Tipo, não abre da energia. Você abre o da de fazer uma caveira, que aí o de 1260 consegue ponto pra fazer o da energia, entendeu? Aí, eu ganhei pontinhos? Do... Como? Não mata, não Carpinteiro. Mata. Carpinteiro. Ah, não mata, não mata. Carpinteiro. Dá pra mim abrir uma porta. Dá pra gente ligar energia já. Não é pra ligar energia. Ah, não, me responde uma coisa, My Don't Cry. Você abriu a porta. Uhum. A porta do gerador, né? Não, foi do outro lado, do bagulho verde. Mas por que você insiste em abrir aquela porta? Tô brincando. Só My Don't Cry. Ó, oh, rega aqui o negócio. Rega não, é põe água no. Cadê? Na energia. Eu vou pôr nessa aqui, põe naquela lá, põe naquela lá. Eu vou botar aqui já. Ah, eu não tenho balde. Já botei não aqui. Mano, eu tenho duas armas lixo. Shiva e Lox. É Lox Cachoeira. Preciso de um balde. Ó, alguém precisa da challenge da teia? Achei um balde. Hein? Creio eu que não. Ninguém falou nada. Boa. Ah, a internet dele. Mano, você tá macumbeiro hoje, viu? Não, fica aí. Vamos jogar nós três então. Ah, crashou de novo. Puta que pariu, viu? Eu também tava jogando hoje de boa. My Don't Cry. Falou, oi, mano. Oi. Ah, só sobrou nós. Dropei já, otário. Que bosta, cara. Os cara é foda. Os cara é panetinho. Eu vou achar. Ai, tomando olho do cu. Vamos jogar multiplayer então? Ah, vamos. Onde continua? Ah, não sei, o que você quer? Sei lá. Você pegou Dark Matter de novo ou é porque você não tinha mudado as classes? Eu não tinha mudado a camuflagem. Aí bugou. Mas se eu mudar eu perco ela, então nem mudo. Mas você tá tentando pegar Dark Matter de novo? Não. Ah, entrou um outro maluco aí. Pra mim fazer o bagulho. Sei o quê? Tô esperando sair o glitch pra fazer de novo. Que glitch? Pra fazer o bagulho. Duplicar a conta. Você duplicou a sua? Não. Ah, então pra que você quer eu duplicar? Eu dupliquei a minha pro meu irmão, entendeu? Ah, antes dele voltar a zero. Então vamos lá, 7. Deixa eu chamar esse maluco pra pare. Segura o zumbi longe de mim. Não chama não. Por quê? Por que não? Vamos jogar multiplayer, velho. Vamos jogar multiplayer. Tá, então vamos, vai. Cria lá a sala flexível. Que bosta, mano. Que bosta. Só deu merda hoje. Só merda.